que um dos nossos não vai aceitar, mano? Aceitei. Viu como é que eu sou bom, mano? Se eu fosse o roxo, eu ruxava meio, mano. E eu mesmo ia ajudar. Bem, mano. Você vai avançar ou não, roxo? Oi? Você vai avançar ou não? Boa, tô avançando já. Bora, azul, verde viado. Mano, você tem muito SAP. Tá, agora tô indo pra aí já. Tô certo. Se deixa aqui agora, mano, eu vou proceder. O cara já invadiu. O bombeiro. Só pra ver, tira igual. Menos 60, 50, 50. Puta que pai! Passou pro tapete, puta que pariu, rapaz! Os cara é noob! Por isso que tá tudo aqui em um AK! Toma! Toma, já tomou um! O cara. Cara tá de 50, vai tomar outro! Baixa! Mentira, o cara me matou e ainda fiquei causado como um viadinho na parada. Precisa treinar o tempo de reação, hein, Vert? Tempo de reação, mano? Você precisa me ensinar. Tem mato pra isso. Na minha bunda fazia uma chacina. Meu Deus. Que isso? Tem cozinha no alto. Me passou, baixaram, hein? Aqui. Passou, não. Bora, vamos junto, vai. Bora ver. Nossa, tomou realmente ainda. Tomou realmente. Bora comprar agora e ganhar essa porra. Matar o Chapolin. Não contava com as suas sucias? Vai ter um scout lá, o roxo. Cuidado. Onde você viu que laranja? Ela cai lá na porta do tapete, lá, lá atrás. É pra fazer domínio. Tem meio, tem meio. Vai lá, pode ir lá. Ah, você não vai, beleza. Vai lá, tem lá. É, cara.
Que vocês armaram? É rápido, rápido, vocês armaram? Rápido, tem. L tem. Fica A, fica A, Zuz, fica A, Zuz. Beleza? Calma, mano. Moscou, vai ter Moscou. Beleza, tá aqui, tá aqui. Ah, vai se fuder, maluco. Pega. Meu Deus! Que isso, meu irmão? Liga, é jungle. Jungle, jungle. Tenta guardar isso aí, meu heróico. E ó. Do norte a sul. O azul morreu e tá vivo o laranja. Come o meu cu, me chama de galinha, me come numa granja. É brincadeira, do que eu tô errado. Na moral, vou te mutar, mano, na moral. É o terceiro round, deixa. Calma, jovem. É bom pro cara dar uma risada, porque eu só me irrito com CS. Grande, viado. E ó, agora é os guri, olha só como é que um carroça cavernosa. Carroça. Ah, palácio, cara. Vem aqui rápido, mano. Sabe que eu tô aqui. Vou me baixar, mano. Ó. Vai ter liga, meu amor. Já cá. Carai, tá muito fácil, mano. Aí eles estão com um bot ainda, do miséria. Ô, oh, deixa aí ver, por favor. Vamos aí. Vai lá, B, que eu vou ficar no teu lugar. Valeu, mano. Tu é o cara, eu sempre sujo. Boa, foda-se. Os caras jogando recuado, mano. Demorando pra entrar na bomba. Meu Deus. Eu esmoquei caverna. Deve ter meio já. Meu cara liga. Tem cadeira. Tem. Tem L, mano. Se pá, tô entrando, miséria. Então, tapete, mano. Não sei, não é a bomba. Xiu. Olha a janela roxa, vou bangar pra você. Calma, vai. Passou ele. Não, nem ponto de não é. Tá, cadê? Porra, não tinha K aqui em cima, velho? No tapete, sim. Tava debaixo, laranja, debaixo de você. Aí, mano. Ah, liga. Nice time. Aí, ó, deu certo, era só a formação dos guris que tava errado. Boa, salpe aqui. É o marco do KBC, mano. É, dá um drop aí, mandado, um drop. Mandou. We are out of here. Incendiary out. Tá sem respawn, nem dá certo. Não, cara, não. Tem meio de alto. Quer banho meu, pato? Vai.
mesmo. Tem passando L. Tem carroça aqui, ó. Baixei um L. Tem cadeira, cadeira. Cadeira embaixo do não, não posso na cadeira que tá mirado. Tá, eu vou tentar cadeira, dar cara cadeira. A L então. Ó, tô mirado ali, não. Que? Menos 98, brother. Menos 98. Tem cadeira aí, pode ir tapete. Tá no B, tá no B, tá no B. Cadeira viu. Eu só deixei a cadeira pro laranja. Ele tá menos 98, laranja. Fala pro doente do laranja que é B, pô. Tá B. Ele sabe, mano. Ele tá cuidando do cara que vai passar no L. Bora, chat. Meia hora falando que é na porra do B. Ah, cara ignorante, meu. Ah, mano, eu vi a primeira vez, foi mal. Ah, mano. Boa, boa. Nossa, o cara é corno, velho. O cara abre do nada a sombra invertida. Esse Calcifer porco, velho. Eu tenho vocês raiva vão... desses caras que jogam camperando, mano. Vocês vão jogar forçado? Nossa, velho, se fudeu. Eu vou forçar minha fama, então, bro. Faz eco. Agora foi, vamos fazer eco na próxima. Faz eco, bro. Oh, eu não tenho nada de utilitária contenção aqui. Linda, amarela. Palácio de AK. Nada tapete B, nada deve B, ter. Nada B, nada não B. Não tem? Nada B, beleza, beleza. Valeu. Tem mais um. Mais um, tem mais um AWP caverna. Cadeira. Tem tá caverna. AWP cadeira. Meu Jesus. Jesus. Acontece, Verto, acontece. Tô indo aí, roxo, relaxa. Tem um menos 50 bang? Na linha. Menos 50. Tá de alta. Bang, bang. Menos 96, o cara do meio. Boa, amarelo. Drop mal, peito, também, amarelo. Eu drop. Dropa aí, dropa aqui. Valeu. E eu rushando no palácio, na molotov, tem que jogar igual esses caras, na porquice, mano. É, mano, tem que jogar com nojo, não é possível. Real bar. Vai ter pra B, tapete. Rush tapete, rush tapete, menos 24. Boa. Boa, round é nosso, o Atos pegou todo mundo. O verde fez miséria. Você telou eu ali no meu dedo, viado? Telei um pouco, mas eu tinha morrido e trocou a câmera. Ah, de alto aqui nas imagens. É os guri. Tá ligado, né? Tá ligado, eu não pai, clico. Sim. Eu não clico, mas vou te dar a calma. Noção de jogo eu tenho, tá ligado? Só clicar que eu não sou bom. Nada cadeira, mano. Ai, se. É aí que os guris se referem, né, cara? Ah, eles já estão em choque já. Aquele Calcifer, filho da puta do caralho, não, horrível. Tô fazer o gato, tô comendo. O maluco é bravo. Eles não querem caverna. Primeiro.
Como é que tá no L? Fala. Fala C4, tá? Acabou bala. Aí, verde. Liga. Tô morto. Já era, passou já, liga, azul. Porra. Menos 40 e 27, verde. Tá no bomb já. Vamos guardar? Dá pra tentar. Dá nada. Ah, agora vamos. Faz então. Faz o seu 4K, verde, é teu. Menos 40 dele. Viado. Menos 40. Defuso direto ali. Liga. Cabeça. Uma bala. Passado. Ah, mano. Andando. Valeu. Valeu, tava meado. O cara tá entrando nessa. Verde fez highlight, só que não deu certo. Fez uma fase de novo, né, Verde? Ah, ele tá mutado. Desmontei, tá, Verde? Verde tá estranho. Depois eu desmonto. Ele parou de fazer ré. Passou L. Temei. Ele não passou ainda. Cadê? Cadê ele? Nossa, acertei ele, como? Cabeceia? Tô indo. Tá dois, tipo, tá B? Não, tem informação. Tá aqui, tá pra, tá do scout. Deixa eu pegar esse filho da puta. Boa. Vou desmontar o verde. Bora, roxo. O que tá comendo aí já? Peixe. Incendiary. Incendiary out. Grenade out. Smoke. Tem meio. Decoy. Tem rato. Banguei meio. Tem rato. Eu não tá ajudando não. Smokar é rato teto, viu? Caverna, tô meado. Digo, eu. Tô indo pra aí então, ó. Meio acho. Vou voltar então, bro. Pô, quebrou os guri. Tá meio, ó, carroça falando. Ah, mano. Debaixo de janela. E carroça, debaixo de janela e carroça. Será que eles vão vir em B? Ah, fica maratado, assim. Pode ter mercado, Zulu. Pode nada, eu sou brabo. Tomou HS. Pode botar, Zé. Fala no ar. É no ar, será, mano? É. Tá aqui. Apareceu lá já. Boa. Olha CT. CT, mano. Baixa. Não dá tempo. Tira a barra, viu?
tá caverna, C4. Baixado. O cara olha pro chão, mano. Dropa off aí, ó, amarelo. Não. No coach. Não. Negativo. Algo tem que ser pra quem sabe jogar, velho. Não é o seu caso, né? Vê, alguém vê o placar de líquido de coisa aí, vamos ver. É isso que o rank mostra. Terrível. Repalado tem um, eu acho. Meu. Throwing fire. Throwing flashbang. Throwing fire. Repa liga, Roche. Tá no banquinho aí. Tem carroça de UMP e carrato de AK. Cadeira UMP. Throwing flashbang. Mais dois aí no meio. Um cadeira e o de baixo. Rato. Um pro rato e um cadeira, mano. AK e um, pintão. Tapete do B. Tapete do B, Azul. Ele foi rato. Porra. Aí quebra os guri. Tava TV quando ele escutou, mano. Tava TV, mano. Esse pixel não pega, né? Tá aqui, é aqui, vai ser aqui, vai ser no ar. Parece eu jogando. Eu de M4. Dropa um em alguém. Você acha que é assim fácil, você pede na hora? É isso aí. É o nosso time tá pra ajudar. Tá na mão, amarelo. Tá na mão. Tá não, tá no chão, mano. Epa. Forma de expressão. Meu, agora os caras vão estourar B, meu irmão. Smokei caverna. Algo me diz isso. Porra de malta dessa, mano. Segredinho. Fica sempre nós. 3 mil. Tá onde o outro, mano? Não sobe aqui. Sem informação, tá sem informação. Tá no 3,5. Esquina hoje. Tô passando pra caverna. Terra. Tá não. Terra. Ainda não. Passe. Ah, deixa pra mim, meu irmão. Graças a Deus, último round. Nem começou o ano ainda, já lançamos 20 track. Alp, scout, palácio. Mostrar a cabecinha. Pô, tô cabeça... me dirigindo pra. Caverna tem. Pô, parece que smokearam alguma coisa B, mano. Smokearam meio também. Eita. Beleza, ele vai headshot em uma, amarelo. Deu um miado na caverna. Tomou HS, GM4. Caverna, pulou pra bater. Caverna. É os guri.
Estourar onde? Pra B, né? Somos tudo equino, né, cara? Bora, vai! Você ai, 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 ai. Não tem meio, mano. Cagão. Contei com ele, foda-se. É, muito fácil pra ganhar esse. Rato, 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 rato. Rato, rato. Mercado. Tá no B último. Menos 85. Se liga, meu mano, que agora eu vou. Chega na semana, vina, para. Vai, vai, todo mundo se come, pá. Palhando, tem que ser. Tem que ser caro. Para com isso, tu sabe do que tu é boa, tu sabe que. Não precisa ficar nervosa, é algo normal. Duvido, viado, entendeu? Isso aí não existe. Às vezes dá um nervosismo, mas. É algo normal, tem que ser caro, tu sabe que tu é boa. Tu sabe que naquilo que tu faz, tu acha que é da aula. Sei lá, pra pequeno, sei lá pra quem. Que tu faz bem, então não precisa ser caro. Tem que ser caro o dono, não precisa ficar com nervoso. Dava mais aí, mano. Tem papá aqui, olha. Calma, olha, não precisa ficar nervoso. Isso aí tu tem que ser caro o dono. Sabe que tu é boa nisso aí que tu faz. Nisso que tu faz na tua vida. Então quando a gente é boa, tu. Tu não fica nervoso, entendeu? Que eu ensino pra vocês como que joga? Isso é normal, entrevistas, fazem entrevista todo dia, entendeu? Então tem que só tap. Se diferenciar, e uma das maneiras de se diferenciar é tendo um diálogo não tão formal, entendeu? Conversa normal com ele, como tu conversa com qualquer pessoa. Bem, liga. Janelão. Miado, miado, menos 62 de ângulo, menos 62. Só tap, viado, só tap. Vai, Hatsu. Toma HS, janelão. Tem dois ali, janelão, miado, mano. Jungle. Pro jungle, pro jungle. Vou pegar a C4. Mais um. Inútil. Me baixaram. Tem doença, filha da puta. Onde, onde? Depois que mano, depois que eu falo que esse cara tem doença, mano, eu sou errado. É falácia. Mais 90. 90? Mano, nada a ver esse round, mano. Mano, não tem nada a declarar, mano. Maluco tá 9/10, sabe? CT. Qual é o sentido de você mesmo se bangar, roxo? Não, queria bangar do outro lado, velho. Ah, viado, como é que é isso? Como, como? Spray bom. Arma de doente, velho. Tô chegando, amarelo. Pertinho, me resbala essa bomba aí. Dá não, mano. Acabou o dinheiro. Meu Deus, não tem nada, mano. Você é pobre. Alguém me dropa uma molotov. Vou jogar só de Igor até o final do jogo, então.
para de arreganha. Vou lançar lá no, na ligação. Pegou eles uma caceta. Valeu pra você, amarelo. Tem umas... Ah, tá na boca da caverna, tá suando. Amarelo, aí do seu... Claro que amo, né? Olha smoke, que perfeita, velho. Sou muito... Tem dois com A. Ei, já vem virando pra B aqui, verde. Tem um só na B, verde. Tá aqui, caverna. Caverna? Tá, caverna, caverna. Tá de M4 ele, então. Tô chegando, amarelo. Viado. A minha resbala aí é bom. Quem tá chegando é o roxo. Ixi. Tá, mas é o mesmo, velho. Deixa eu. Ah, se tivesse o verde, já falando, velho. Tô chegando, pai. Bateu não, vou dar foto. Essa aqui é a. Essa aqui é a. Deixa eu ir na então. Essa aqui é a. Não, mano. Me papou tudo. Fala agora. Onde? BR. Cara de fogo. Tem um cara que me fogo menos 26, ô amarelo. Só os dois. Mata não, amarelo. Mata não, filho. Mata não, amarelo. Deixa eu explodir, mano. Mas ela tá cheatado, cara. É fácil jogar assim. Os guri que é destaque. O guri tá cheatado, velho. Resbala a bomba aí de novo. Faz a bang perfeita pra mim nas costas aí, padrinho. Põe um chame aqui. Vai, vai lá, vai lá. Pinei muito. Sete, né? Olha a matou a velha. Tinha pra jungle, viu? Menos 87, liga. Sete carro. Ah, não rouba aqui não, padrinho. Ah, aceitei. Roxo, não, liga, liga. Roxo, liga, menos 87. Tela, tela roxo. Palácio tem, verde. Palácio tem. Cabeceia? Quer cabecear mais uma? Quer cabecear mais uma? Tá na hora que eu ia matar o amarelo ali, mano. Elogiei, calma aí, time. Viado. Eu tô aprendendo a fazer smoke no L, velho. Calma, vou acertar. Elogiei todo mundo aí, vamos se elogiar, vamos melhorar as contas. Quer que eu te ajude, velho? Fala o Pix. Calma aí, ó. Ô, vê se acertei. Smoke no L aí. Vê se acertei. Acertou, acertou. Sério? Gol do rato. Eu acho. Ah, mano. Acertei, né? Janelão, velho, janelão. Falei. Deu na cabeça, mano. Tava os dois fora, tá os dois. Come rato, vai ver. Planta. Planta pro tapete. Viu? Mais um pontinho pro guri. Tchau. Mercado, mercado, pô. Plantei pro tapete, viu, verde? Nossa. Pensei que ele já tinha passado.
Tio criança de net. Ele acha que isso daqui. Dropa uma capa pra mim, ô David. Faz uma capa. Dropa aí uma capa, dá uma capa aí, dá uma câmera. Dropa outra, amarelo, uma capa. Valeu. Esse cara é pobre, mano. Bora fazer uma capa. Meu cara aqui, mano. Alp janela, menos 26. Correu. Eu preciso de uma arma, mano. Vou causar no ar. Pode ser. Tá, areia. É os guris! Cheguei, amarelo! Elogia nós aí, elogia nós aí, mano. Elogia então aí, azul, pode jogar aqui agora. Pode crer, eu vou elogiar tu também aí, Figueiredo. Amigável. O peixe-xerife, eu perdi duas seguidas e o peixe-xerife, você vai entender. Don't